E sobre o VAR, Tyrone? Eu ouvi agora você e lembrei. Olha, quem considera aquilo polêmico? É, assim, não faz sentido. O lance foi uma falta que não, na minha visão, não era falta porque a mão do Vanderlei estava colado no bumbum dele ali nas costas dele. A bola bate. O juiz demora a marcar. Se você olhar, ele demorou, ficou olhando, olhou para o bandeiro, olhou, marcou. E aí entra no protocolo do VAR. Por que entra no protocolo do VAR? Porque teoricamente aquela infração foi dentro da área. Então o VAR teria que avisar: meu campeão, se você marcou falta aqui, é dentro da área. Só que o VAR considerou que aquela mão não era uma mão deliberada, não era movimento antinatural e todas aquelas expressões, e avisou: vem dar uma olhada. E aí o Rafael Klein ali olhou e viu que não foi nada e cancelou. Não tinha como. Ah, o VAR não pode cancelar a falta. Você não tem como manter uma falta sendo cobrada fora da área, sendo que a infração foi dentro da área. Então, o protocolo do VAR foi plenamente respeitado. Aliás, fica aqui o elogio ao Rafael Klein, que teve uma atuação muito boa, não só pelo VAR, mas por conseguir manter o jogo seguir. O Vasco tentou mais de uma vez fazer o jogo parar com faltinhas, o Paier caía em todo encontrão que tomava. E o Rafael Klein foi muito, muito bem. Então, eu que sempre critico aqui, aliás, as, ar as arbitragens, com é, razão, porque a arbitragem brasileira é ruim. Mas ontem eu gostei muito da atuação do Rafael Klein nesse Palmeiras e Vasco. Aqui, Principalmente ó, amigo, pela humildade de voltar atrás. Também gostei. O, o eu Arthur queria Pê, eu eu falei, queria eu saber totalmente com o Tutankoman. Tutankhamon, muito O Nunca chamou de função, faraó, mas não era faraó. Era... Ele, falou sutão. ele falou Sultão. Ele falou Sultão. É Faraó, viu, Juca? Lá da é para ó, exatamente. Eu é para queria ó. saber do Danilo, só uma perguntinha. Quando é que o Estevão volta? Qual é a previsão? Então, é... tem aí uma previsão de pelo menos 20 dias, viu, Trajano? E... Lógico que é 17 anos, pode ser que que volte, né? Mas a, a priori ele não joga contra o Atlético Mineiro no fim de semana que vem. Sábado o Palmeiras vai jogar dessa vez. É, Muito interessante o Palmeiras vai jogar com o Galo no brinco de ouro e o Botafogo vai jogar com o Grêmio numa Nega Rincha. Os dois estão disputando a ponta, não jogarão nos seus estádios no final de semana por opção. Não, no, aí no, não é bem Botafogo, por opção, é tronco, né? No caso opção, do Botafogo. Tô sendo irônico, né? Estou sendo irônico. É, né? Opção. Botafogo e Grêmio, porque fizeram aquele acordo de jogar em campo neutro isso. no primeiro turno. Jogar em Cariacica no... no primeiro turno. Vão jogar em Brasília o segundo. Digamos, Essa vai ser é a rodada algum... dos mandos errados, né? O São Paulo também é, joga exato. em Brasília. Né? É Brasília. Exatamente. o ERI, fechou, Baru ERI não, não tem mais? Tem reforma. É, terminou tem agora reforma. a reforma do gramado sintético, ainda não está 100% entregue. Vai ser sintético não, que beleza, agora. hein? Ótimo. Mauro, é, queria que você falasse um pouco do Botafogo. Só uma coisa com relação ao VAR. Eu não acho que foi roubo, não. Eu só pôndo... estou Minha questão é conceitual. É uma falta que o juiz dá. E a falta vira pênalti e aí é anulada. Minha questão é: vamos que fosse fora da área. E aí não, não teria VAR, aí o cara cruza para a área, o Verrete vai lá e pumba, faz o gol. É engraçado, né? Uma jogada que é ilegal se torna legal. Mas como ela virou pênalti, ela se torna ilegal na origem. Essas bizarrices do VAR Brasil, é só isso. Não é Não, não o... tirou aí, não. acho que... não Não. É, não, há, não há bizarrice. Se tivesse acontecido fora da área e marcado e daí saído um gol, olha, o árbitro errou, marcou uma falta que não foi e gol do Vasco. Agora, diante do fato de que, se foi falta, foi dentro da área, o VAR tinha que chamar. Sim, eu sei que o não protocolo do VAR. Eu, do ponto de vista da, da, da lei, de como é feito o VAR, eu acho que está tudo certo. Mas eu estou falando uma coisa, uma questão conceitual. Um, um, um lance isso. ele é legal ou ilegal dependendo do lugar onde ele onde ele aconteceu. É, exato. É, mas é, é isso exato. Mas isso é, agora que foi, foi isso o VAR continua sendo. O árbitro em, daria falta porque não é uma penalidade máxima. Quando ele viu que isso. era dentro da área ele opa, pa não, então não foi né. Então, eu então entendo, não é tão é, fácil. É como ontem no Como ontem no jogo igualzinho como ontem no jogo, e o VAR de São deveria Paulo. chamar. Na verdade, o VAR deveria chamar só para dizer se era dentro da área ou não, porque a interpretação isso. é do árbitro no lance. Mas aqui vale tudo, meu velho. Fica tranquilo. O Abel quebrou três microfones e o Guardiola quebrou o banco de reserva lá do, do próprio estádio. Mas se deu coice e tal. Também tem, tem. Por isso que eu falei foi tão parecido. Quebrou lá o banco. É uma solada lá, arrebentou. Que o é o medo que ele tem que do não. Ele, ele consegue é, vencer é do Arsenal isso. É o Se penal, juiz, o juiz, gente, de marca Eu pênalti jogo. direto, o VAR também teria interferido, porque o VAR considerou que aquilo não foi mão. Se o juiz marca pênalti é, direto, o VAR, o VAR teria sido chamado a mão. O VAR não tem a condição de interpretar lances. A bola aquilo bateu na mão. corpo. Seria é considerado o erro claro. A interpretação a é do árbitro. Corpo. Mauro, põe a sua colher é nessa conversa, por favor. Não é do VAR. A interpretação é do árbitro de campo. Essa é a Mauro, questão. bota no sua coração. colher aí nessa. Todo mundo, eu, eu, acho, eu acho que quem pode, quem pode reclamar da arbitragem nessa rodada é o Fluminense por aquela cotovelada no cano. Dentro da ah, área. sim, Assim, é visto também. Diga lá, Mauro. A arbitragem acertou. Nesse caso? É, não sei nem porque estamos discutindo isso. Para mim, a arbitragem acertou. A arbitragem, eu falo, é equipe, né? O VAR acertou. Sim, Só uma bateria errado melhor... se fosse fora da área. Não vejo problema. Não, ela errou Não, o, é. o erro é marcar uma falta que não houve, o rapaz não abriu o braço. Foi um erro é, do árbitro. Sim. O VAR chamou e falou: olha, não foi falta, vai lá olhar no vídeo. Se a discussão fosse foi dentro ou fora da área, ele não precisaria chamar o árbitro. Ele falaria, Ó, foi dentro da área, estou vendo aqui. Aí é algo preciso, não tem discussão, não tem interpretação. Dentro da área. aí ele passaria a ser pênalti. Mas não houve a infração. O erro foi do árbitro. E aí ele teve que voltar atrás. O que me chamou a atenção também foi o bico do microfone, registrado pela reportagem na transmissão da partida, é. quando era óbvio que o árbitro, quando foi para o vídeo, não foi para ferrar o Palmeiras, foi para salvar o Palmeiras, mas teve bico no microfone. Né? Teve Dois. bico no microfone. Ou seja, Dois. nem presta atenção na porcaria do jogo. Quer dizer, reclama-se tanto, o técnico do Brasil reclama tanto que nem presta atenção no jogo. Cara, estava na cara, era evidente. Quando chamou, na hora até eu pensei aqui, pô, ele vai, ele vai voltar atrás, porque não, não tem como. O menino não abriu o braço, ele estava com o braço junto ao corpo. O árbitro errou. Agora, se fosse a discussão dentro ou fora da área, não iria o vídeo. Foi dentro da área, professor. Ah, tudo bem, falta mantida dentro da área, então é pênalti. Pronto, acabou, então acertou. Só isso, seria um absurdo. Como teve no sábado, de fato, um lance de pênalti. Dentro do que é o VAR brasileiro hoje em dia, aquilo seria marcado, e sabe-se lá por que não foi, a favor do Fluminense. Que não foi dado e a expulsão do Marcelo seria também correta o Marcelo pisou é, então. no Matheus Mateus Martins pisou olhou para cima olhou para baixo de repente o pé repousou, abrindo um compasso né ah não aí na transmissão na hora, não não ele foi sem querer eu sei lá se foi sem querer ou por querer não sei se foi por sem querer eu sei que ele pisou no cara pisando na coxa com a chuteira com vontade foi sem querer se foi sem querer não leio o pensamento mas sei o fato é que eu vi ali tem uma, pisou o Marcelo deveria ser expulso Dentro do que é o VAR brasileiro. Esse tipo de lance é expulsão. Então, e o Carlinhos, é que não fez rigorosamente nada, foi expulso. Ah, mas eu, aí também. Aí, aí eu ouço o seguinte da transmissão. É, o Cânima foi malandro, isso eu sei, mas afinal, qual a sua opinião, amigo? Foi ou não foi? Não. Aí ninguém se manifesta. Foi absurda a expulsão do Carlinhos. Juvenil toda a vida. Mas foi absurda. Então tem erros e acertos, mas no jogo de Brasília, houve acertos tá arbitrários, na minha opinião. Acho que não tem nem discussão para mim o que me chamou a atenção Mais foi o bico pior. do microfone quando era evidente que a arbitragem salvaria o time do técnico que picou o microfone, de sofrer eventualmente um gol de pênalti ou coisa parecida era óbvio, é só prestar atenção mas eles se preocupam só em reclamar e não prestam atenção no que está acontecendo em, em situações do jogo é maravilhoso aqui, a gente passa a gente passa as semanas de libertadores sul-americanos não falando um pio de arbitragem, zero é Mas é, isso? Parece que não aconteceu nada. Tem um monte de jogo de um time brasileiro envolvendo isso. é habitat sul-americana. É não que não é do... nada demais. Aí chega qualquer rodada e... do Brasil, tem ah, aqui lá, não que, não sei o que lá. Não sei o é incrível, cara. Fala Mauro. É incrível, é um e sábado, sábado no Super Clássico em Buenos Aires Boca e River Plate um gol no final do jogo, um gol do Boca, empatando a partida. O VAR chamou o árbitro, houve toque na mão do Jiménez. A bola resvala na mão dele, dá para perceber claramente, meio que amortece a bola, ele cai, ela bate nas costas e entra. E o árbitro foi macho, foi lá e pumba, anulou o gol do, do Boca, no, dos acréscimos do último lance, mantendo a vitória do River Plate e anulou. Não sei se aqui no Brasil, num estádio de pressão como é a Bomboneira, se o cara faria isso. O cara foi valente, foi lá e anulou. Esqueci agora do meu vou até recuperar aqui depois que merece ser citado, que amanhã a gente vai trombar com ele aí em jogos internacionais. O cara foi lá e anulou. Aí entra aquela outra questão que a gente discute muito do sorteio, né? E como você pode encaminhar perfis de arbitragem? Se eu quiser, eu posso colocar no sorteio, se eu sou o responsável pela escala, da pré-escala, dois árbitros caseiros no jogo do time que eu gosto ou que eu quero agradar, né? Ou boto dois árbitros que nem esse lá da Argentina no time que eu não gosto. E aí no sorteio vai ter um cara que marca o que for contra o time da casa. e tem uns que marca, que tem um árbitro caseiro. E todo mundo vê. Por que ele é caseiro? Porque ele é bunda mole, porque ele não tem coragem, porque ele, ele se deixa intimidar. Vamos lembrar, por exemplo, o gol do lado do Cruzeiro contra o Palmeiras. O árbitro jovem, cara. Sem experiência nenhuma lá do Espírito Santo, que é um estado que há muito tempo não tem nenhum time em série B, que seja, nem né? C. Pô, quando vê aquela pressão em cima dele, ele anulou um gol legítimo do Cruzeiro, que mandou o técnico embora, né? O que mostra também é bom, que a ESAF é não que tem, que tem que diferença nenhuma, do, do, nenhuma. Do, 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 dos clubes associativos. né? São comandados também por gente assim. Outro dia o menino era elogiado, técnico. Agora Isso. não presta mais. Fernando Seaba. Nicolás Ramírez é o nome do árbitro. rua. Nicolás Ramírez é do árbitro, é. do, árbitro então, do jogo. Olho nele. Então vamos guardar. O cara foi muito valente, cara. Tava vendo o jogo falei, cara, bateu... Não. Será que ele vai ter coragem? Fiquei naquela... Ele foi lá e olha falei: caramba, do Lou gol do Boca na bomboneira, no do superclássico, dos acréscimos. É. Não é para qualquer um, não, cara. Não é pra qualquer um, não. E essa oh, história do Seabra, o... Tio, rapidinho. Ah, desculpa, ah, lá, aí, pô, só, só rapidinho. Do Seabra, desde aquele suposto áudio vazado ali, eu já fiquei com a pulga atrás na orelha em relação a que a diretoria do Cruzeiro achava sobre o Seabra. E agora, o cara meteu 2x0 na, na, na Sul-Americana no meio da semana. E é demitido agora, depois de poupar alguns jogadores no Brasileirão. Enfim, essa relação estava estranha desde aquele suposto áudio vazado do Pedrinho. Do o Danilo, ele vinha sobrevivendo desde então, né? É uhum. aquela coisa. Sim, depois exatamente. daquilo, o cara está sempre sobrevivendo. Ganhou um jogo, ganhou o fôlego. Aí empatou, ganhou outro. Aí tropeçou aqui a colar, no traseiro, vai embora. Vão contratar quem agora? Algum medalhão? Né? Os técnicos obsoletos do futebol brasileiro. Luiz Pro Castro, exemplo, um de repente. Um campeão de jogadores. É aqui que é outro Castro. tipo de técnico também, né? Aliás, é. fala-se do Luiz Castro. Sempre está o que, que era o Botafogo do Luiz Castro. Um time mega reativo é um trabalho diferente. Mas enfim, só, só vale e rotas. Ele... Perfil como joga ou não, não interessa. O Cruzeiro que nos últimos lá teve o pepa né, Trajano. Teve outros caras aí. E agora demite aí o Fernando Seabra Vamos ver quem vem por aí. Engraçado, né? Fazer, demitir o cara na reta final, com o time com chance na Sul-Americana, com chance de ir para o G4. É meio, meio louco isso, né? Mas deu é alguma surpresa do, do, do não, desse estilo é. Não. Se acontece, você vira e mexe. Não, não, não é surpresa nenhuma. O Joel Muito Santana bem. deve estar mandando o currículo dele lá. Hein, Joel? Hein? A, Ei, volta, a, pensou, cara? a volta, A <laughs> volta da prancheta, quem sabe? Ó, oh, Juca, quantos likes você pediu, Juca? 6 mil, não é isso? 6 mil. Tem quatro e pouco, né? 4,3 mil por enquanto. É, precisamos meter o dedinho aí no, no, é. no joinha. Ô, Mauro, dá um play aí sobre o Botafogo, só para depois a gente entrar no Corinthians. Líder e ganhou esse jogo aí contra o Fluminense. É, é, ganhou, mesmo. graças a um. Aliás, Felipe Melo e o Rayan, né? É brincadeira, né? Fala com o Rayan. Não, cara, não se atravessa a bola na frente da área, isso aí o brasileiro sabe desde a Copa de 82, Toninho Cerezo, né? Agora, recuar a bola na direção do goleiro, no meio da defesa, pô, peraí, o cara não, não dá. Deu o gol pro Palmeiras. E o Felipe Melo deu o gol pro Botafogo, né? Diferença que um garoto, um menino, né, cometeu um erro, é né? coisa da juventude também, se apavorou, sei lá o que aconteceu, foi seguro demais. Agora, um cara experiente que nem o Felipe Melo, dá o um mole que deu pro Gregor ali, pelo amor de Deus, teve a. Cara de pau de reclamar de falta. E o mais irônico é que ele só entrou no jogo na sexta substituição, porque o Nonato saiu com a pancada no rosto ali. Então, certamente o Fluminense alegou ali a questão do risco de concussão e tal, para entrar. Era melhor não entrar ninguém. Algum jogador seria recuado para fazer aquele papel ali de, de zagueiro, e provavelmente não faria a bobagem que fez o seu Felipe Melo. O Mano não ia colocar o Felipe Melo. Colocou porque machucou um jogador, ele colocou outro e aconteceu aquilo. Quer dizer. É, é, é o risco de ter o Felipe Belo do banco também, né? Tem a menor condição mais de ser um jogador profissional, você deveria ter parado, mas o Fluminense renova contrato com esses personagens, contrata outros veteranos. Né? O Douglas Costa foi para a Austrália, o Renato Augusto não sai do banco de reservas, e aí aconteceu. O Luiz Henrique fez o gol, o Botafogo tem sete vitórias seguidas sobre o Fluminense. É uma freguesia absurda, é impressionante. E não é essa, essa freguesia não pega só esse período agora do Botafogo muito fortalecido, vem lá de trás. São sete jogos, gente. É pancada atrás de pancada. O Botafogo no Maracanã, no Engenhão, onde for. Aliás, o Botafogo fez seis pontos do Maracanã nesse brasileiro: três no Flamengo e três no Fluminense. Venceu os dois é, times que mandam seus jogos no Maracanã. Isso também é relevante aí no contexto é, desse brasileirão que ele vai liderando. Mas foi um presente. O jogo caminhava para um 0x0. E estava todo mundo satisfeito ali também. Botafogo com o time misto. Fluminense com um pontinho que ele ficava um pouquinho acima ali, acima do Corinthians. E, de repente. O Felipe Melo entrou em ação. Mas quem tem Felipe Melo está arriscado a correr, corre esse tipo de risco, né? E foi o que aconteceu. É.